A pessoa tá assim, ó, abre aqui. A pessoa quer fazer força pra abrir, mas tá escrito abre aqui. Lê meu pensamento, sério. Bom. Tem uma princesa linda por aí? De Páscoa com mais 11 youtubers super, super, super incríveis. E eu acabei de receber o meu presentinho, gente. Veio nessa caixinha aqui, eu ainda não abri, eu quero rasgar logo essa caixinha. Então vamos abrir junto, porque eu tô louca pra saber quem me tirou. Pessoa, não tem maturidade pra me presente. Gente, olha isso, que amorzinho! É um vasinho. Aqui você colhe e veio cheio de bombom aqui dentro. Pera aí. Foi a Nina que me tirou, Nina. Você arrasou, que amorzinho. Beijo, Nina. Obrigada, adorei. Pessoa, vai engordar essa Páscoa, será? Gente, são várias cenourinhas, olha. Cada cenourinha é uma coisa, ó. Esse aqui é a cenourinha da saúde. Alegria, lembranças, vida, amor. Ai, amei. Muito, muito, muito fofo. E eu vou deixar decorando aqui o meu castelinho, tá bom? Se vocês quiserem aprender. Esse vasinho super fofo é só você correr lá no canal dela. Mas antes, quem será que eu tirei? Vou mostrar o DIY de todas as três coisinhas que eu fiz com muito, muito, muito carinho pra uma pessoa muito especial que infelizmente mora longe de mim, mas eu tenho um carinho muito grande. No final do vídeo eu vou contar. Bora pra esse DIY aí. Então, o primeiro DIY de hoje é um DIY de almofada de coelhinho super fofa. E a gente vai precisar de tecido branco, tinta preta, cola quente e um molde de coelhinho. Então eu vou deixar lá no post no blog vários moldes super fofos de coelho, beleza? Bom, depois de ter escolhido o meu molde, eu escolhi esse aí que é super fofinho. E esse molde a gente vai colar no tecido branco e logo depois a gente vai colar as fitinhas adesivas. Que essas fitas vão fazer o efeito de listrado quando a gente aplicar a tinta preta. Lembrando que você pode fazer do tamanho que você quiser essa almofada. Eu fiz ela pequena porque eu achei mais fofinha, sabe? Mas você fica à vontade pra fazer do tamanho que você quiser. Agora com a tinta preta a gente vai passando aonde a gente deixou o espaço vazio. E o bom de ter passado essas fitas é porque aí não vai borrar e vai ficar um listradinho muito lindo e bem perfeitinho, como vocês podem ver aí. Lembrando de fazer o listradinho dos dois lados da almofada, viu? Agora a gente vai tirar esse coelhinho, porque a gente vai pintar ele. E a gente vai precisar de cores mais candy, assim, aquelas candy colors, sabe? Aquelas cores mais clarinhas possíveis. E aí eu queria fazer um coelhinho bem mesclado nessas cores. Então eu comecei pelo rosa, depois fui pro azul, o lilás também eu usei. E eu tentei sempre mesclar e esfumar uma cor na outra. Depois de pronto, a gente vai precisar daquela fita dupla face pra poder colar de volta o coelhinho na capinha da almofada. Lembrando, gente, que se o coelhinho não estiver muito bem colado com a dupla face, você pode passar também uma cola quente. Agora a gente vai começar a realmente fazer a capa, né? A gente vai começar a colar todas as bordinhas dela, deixando apenas um lado sem cola. Nessa hora aí eu usei a cola universal, que eu achei que colou super bem. Então se você só tiver a cola universal em casa, funciona super também. Ah, e vem cá, você já clicou no like? Não esquece de deixar o meu like bem lindo, porque o quê? Parceira que é parceira dá like, né? Agora a gente vai colar a parte do velcro na almofada. E aí é só você medir direitinho o tamanho certinho da almofada. Depois que você colou todo o velcro, é só você colocar enchimento. Também dá pra você colocar vários docinhos de Páscoa dentro da almofada. Fica super delicioso, né? Ah, e também eu fiz um pomponzinho muito fofinho. Já ensinei aqui no canal como fazer pompom. Pra fazer o rabinho do coelho, como se ele tivesse de costas pra gente, sabe? Ficou muito fofinho, deu muito, muito, muito certo.
E fica assim, um presente super fofinho e aconchegante. Agora é hora da gente fazer o jarrinho mais fofo que eu já fiz na vida, gente, sério. Você vai precisar de um outro molde de coelhinho e você vai colar também com a fita dupla face nesse vidrinho aí. Escolhe a cor que você quer pintar todo o vidro. Eu fiquei tão inspirada que eu fiz até um potinho rosinha também. E depois de esperar um pouquinho a tinta secar, é só você tirar um molde completo do coelho. Colocar bastante guloseimas dentro do potinho, mas pode encher de verdade, gente. É pra colocar muito docinho mesmo. Tampa o potinho e pra fazer o acabamento eu usei esse lacinho super fofo, gente, de rendinha, pra esconder algumas falinhas que fica ali entre a tampa e a parte pintada. E olha como fica fofo. Fofo e delicioso, né? O último também é o mais fácil, gente. Eu deixei mais fácil pro final. Você precisa de uma embalagem de cartolina, né? Eu escolhi a cartolina coral porque eu quero que fique com a impressão de que é uma cenourinha. E de bis. Você vai tirar o bis da embalagem e vai colocar nessa embalagem que a gente criou com a cartolina. Você precisa também fechar um dos lados pra ser o fundo. Eu usei a cola universal pra fechar esse ladinho. Como se eu estivesse embrulhando mesmo um presentinho, sabe? Muito, muito, muito fácil. Agora com papel crepom verde, a gente vai pegar bem no centro do papel, vai colocar o dedo pra fazer esse meio que um raminho, sabe? Um ramo de mate. E a gente vai colar esse raminho na pontinha da própria embalagem do bis mesmo, nessa parte branca aí. E esse matinho vai ser meio que o puxador, assim que a gente vai conseguir puxar o bis que tá lá dentro. Claro, lembrando, gente, que a gente tem que cortar, tem que dar uma paradinha nesse matinho, porque ficou muito grande, então se vocês quiserem cortar, picotar bastante, vai ficar cada vez mais lindo e mais real, né? E tá pronto! Esses foram os DIYs que eu presenteei a minha amiga secreta. Quem será ela, hein? Você vai descobrir agora! Quem vocês acham que eu tirei com essas coisas super fofinhas que eu enviei? Sério, muito lindinho, né? É a cara de quem? Da Daiane Portela, essa linda que eu amo tanto. Agora corre lá no canal da Daiane também pra saber qual vai ser a reação dela. Eu vou junto com vocês, eu tô louca pra saber. Eu vou deixar o link de toda a turminha que participou aqui desse Amigo Oculto. Tem muita gente incrível, muita gente especial. E é isso, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado desse DIY, dessa brincadeira aí entre youtubers. Clica no gostei se você gostou, não esquece. Parceira que é parceira, dá like no vídeo. Um super beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!